Não podemos esperar para ter certeza. Se é que existe um caso aqui, é um caso para a dupla dinâmica. To the Batmobile. Let's go. Atomic batteries to power. Turbines to speed. Roger. Ready to move out. Servir em alguma coisa, senhor? Qualquer coisa. Mesa de pista, Batman. Eu estou só olhando. Obrigado. Vou ficar no bar. Eu não quero chamar a atenção. Um suco de laranja duplo, por favor. Sim, senhor. Procurando um amigo? Pode demais sua capa, Batman. Não é nada. Sim? Cara, meu suco. Guardas! Saiam da frente! Levaram Robin! Saiam do caminho, eu já disse, levaram o Robin, saiam do caminho! Me dê a chave, Batman. Você não está em condições de dirigir. Claro, guarda. Você tem toda a razão. O comissário quer falar com Batman. Nessa situação, é melhor não dizer a ele. Para onde eles levaram Robin? Puxa, Batman, até parece que nós somos moscas humanas. Faz parte do jogo, Robin. Desculpem, garotos, afastem-se. Robin não está comigo. O Batmóvel está carregado de equipamento anticrime sensível. Vocês podem disparar o sistema automático anti-roubo. Não se aproximem muito, por favor. Apelando para seu conhecimento fantástico de audioengenharia, Batman facilmente inverte a polaridade de seu comunicador. Depois aumenta a audiomodulação até 20 mil decibéis. Que plano mais covarde e maldoso! Esse pinguim é um tipo sujo! Além de roubar os presentes, ainda deixa a pobre da noiva diante do altar. Vamos agarrá-lo, Batman? Tem razão, Robin. Vamos ver qual o caminho que ele está fazendo pelo bate-radar da bate-secreta. Felizmente, Robin, ele não sabe usar a marcha super acelerada. Precisamos sair daqui. Tentarei a arma, Lester. Está difícil de desgrudar. Se a mente inventiva do Charada pudesse ser canalizada para o bem, que mundo melhor nós teríamos. Música. Bate música. Música.
precisamos, Robin. É o único... É você, Batman. É você sim, porque aquele é o Robin. É o Robin. Sim, cidadão, mas não fique alarmado. Nós estamos aqui numa missão oficial. Oh, santas moscas humanas. Aqui já deve estar alto bastante. Olha, lá embaixo, do outro lado. Cuidado, Robin. Duas mãos na bate-corda. Desculpe, Batman. Oi, oi. Sua bruta desajeitada. Você me empurrou de propósito. Me perdoe. Eu te peço. Muito obrigado. Esse foi um privilégio enorme, Batman. Um privilégio raro e eu lhe agradeço. Esqueça. E muito. Estou pronto. Bate corda. Agarre com você. Segure, Robin. Segure. Vou te puxar para a marquise. Batman, faço-vos uma proposta mais esportiva. Um duelo justo no campo de honra. Nós temos seu endereço, arqueiro. É impossível, meus caros xerifes de Gotham. Meu número não está na lista. Guarda! Guarda! Eu não compreendo. Como é que Batman não é multado por dirigir com tanta velocidade? Ou cortando esquinas e atravessando luzes. Se eu fizesse isso, seria presa para o resto da vida. Batman é um agente nomeado pela lei, minha senhora. Quando ele não está perseguindo um criminoso, ele é o motorista mais cuidadoso que já vi. É nas horas de folga, ele dá aula sobre o trânsito bem orientado em toda a Gotham City. Não, senhora. Quando a senhora vir Batman dirigindo em velocidade, pode ter certeza de que ele está arriscando sua vida para proteger a sua e a minha. Mas se eu pudesse, gostaria de mostrar como nós fazíamos lá na velha Inglaterra. Poderíamos usar vários alvos, Alfred. E agora, senhor Dick, se me fizer as honras, eu lhe mostrarei que aquele meu apelido de Guilherme Tell não era brincadeira. Ah, eu prefiro não fazer, Alfred. Não é que eu não confio em você, é que... Ah, Dick tem razão, Alfred. Não devemos nos arriscar sem necessidade. Oh, muito bem, senhores. Batman, você pensa em tudo, hein? Lembra-se do lema do escoteiro? Uhum, sempre alerta! É melhor guardar este lema toda a vida. Tomei a liberdade de preparar um lanche para os senhores. Muita gentileza, Alfred, mas estamos de saída para a luta. O crime não espera por ninguém. Mas os senhores não vão comer nada? Não, não é bom para a saúde lutarem contra as forças do mal sem se alimentarem. É, como dizem, um exército marcha com o seu estômago. Bem, eu antecipei a sua pressa e preparei-lhes um lanche. Ótimo. O lema é meu também. Esteja preparado. Falou bem e falou certo. Se não estivéssemos em lados opostos, Batman, podia me gamar por você, em pequena dose. É o único homem que conheci ultimamente que seria digno de mim. Santo patrimônio, ela está gamada por você, Batman! E agora preparem-se para o aquecedor mais moderno que há no mundo inteiro. É tão gostoso. Pode ligar, John. Ah. Engraçado como dois seres humanos tão atléticos podem ser tão desajeitados. Afastem-se!
surpresa para você, Batman. Não, pílulas, não! Muito obrigado, minha querida. Raramente uso medicamentos. Afinal, meu corpo tem poderes próprios admiráveis de restauração. Puxa, Batman! Entrar na farmácia poderia ter sido bem mais fácil. O exercício nunca faz mal a ninguém, Robin. E precisamos ter sempre o elemento surpresa do nosso lado. O que vocês estão fazendo aqui? Eu poderia fazer a mesma pergunta. Perseguindo os inimigos da lei onde quer que estejam. Você não está na cidade errada? Eu estou em missão especial para o Diário Sentinela. Conhece o meu ajudante, Cap? Robin, o menino prodígio. Bem, eu não quero atrasá-los na sua luta contra o crime. Obrigado e felicidade, Sr. Besouro. Prazer em conhecê-los. Puxa, Batman, por que é que eles estão vestidos daquele jeito? Que mais, Robin? Gasta numa loja de botica, venha. Bem equipada. Perdemos outra vez para aquele fango. Quer dizer, não podemos ter homens da polícia como títeres servindo a um plano criminoso. Aqui está, senhor. 6 copos de iogurte. Obrigado, Alfred. Olha, o Teda Real. Batman reagiu ao feitiço. Correção. Eu nunca fiquei sob seu feitiço, Tutti. Ah, eu bebi a sua amaldiçoada limonada. Mas havia tomado a precaução de forrar meu estômago com o iogurte. Puxa, Batman! Bem, Robin, acabei de programar o Batcomputador. Ele recebeu todas as informações sobre Mãe Parker e suas atividades. Santa profecia, Batman! Será que ele disse que vai dar o próximo ataque dela? Geralmente, os criminosos seguem um modelo, Robin. Lembre-se de como temos que trabalhar. Eu criei este computador para seguir esse modelo eletronicamente. Você pensa em tudo, hein? Quando se luta contra o crime, mesmo o menor detalhe não deve ser negligenciado. Ah, a resposta. Foi como eu pensei, Robin. Não há dúvida. Está parecendo um pedaço de manga de uniforme. Tecido de roupa de prisão. Um dos criminosos deve ser um prisioneiro fugido da penitenciária do estado de Gotham City. Santa fuga! Não ouvimos falar de nenhum prisioneiro fugido, não é? Agora, se eu pudesse arrebentar este fio e pôr em contato com o transmissor de onda curta do meu cinto de utilidade... Ele só liga com o receptor da Batcaverna! Isso mesmo, Robin. Se eu puder mandar algum sinal a Alfred... Mas não temos nenhuma fonte de energia! A energia está nesta cadeira mesmo. Se eu pudesse soltar este fio... Vou mandar uma mensagem por bate-código. Onde você está sendo fósforo? Prontinho, mãe. Batman, assalto! Tudo bem, Robin? Eu nunca me senti melhor, Batman. Eu vi que há uma chave de gerador de emergência nesta sala aqui. Puxa, esses óculos de raios infravermelhos funcionam pra valer. Eu consegui ver direitinho no escuro. É, eles vieram a calhar. Eu ainda não entendi o que aconteceu. Simples. A mensagem que dei a Alfred foi para avisar a companhia de eletricidade que desligasse a energia à meia-noite. Santo Edson, você é um bruxo, Batman. Bem-vindo ao Dunbar, Batman e Robin. O que devo servir? Eu estou com um pouco de fome. Claro, Robin. Mesmo os Vingadores do Crime comem. Especialmente você. Está crescendo e precisa se nutrir bem. Traz um hambúrguer bem passado. Posso recomendar Bat Burger? Bat Burger? Você não vai pôr à prova o seu claro, apetite? Claro, com os nossos novos Bat Burgers. Eu fico lisonjeado com este tributo. 2 Bat Burgers bem passados e 2 copos de laranjada. Ah, duplos, né? Liga o batiscope, Robin. Vamos ver o que está no Gotham City TV, novas reportagens. Existe uma forma de descobrir o batfotoscope. Certo. Isso irá ativar o microfilme do nosso arquivo de crime na Batcaverna e transmitirá uma fotografia normal do relógio aqui para nós.
Não há descanso para os maus hoje, cabeça de ouro. Puxa, agora vocês ficaram com cara de omelete. Você põe todos os seus ovos na mesma cesta, cabeça de ovo. Um erro fatal. E agora pode se preparar para uma desova total. Bem colocado, Robin. Ainda bem que você gostou. Bem, veja se gosta disto. O que é isso, Batman? Eu não sei, mas seja o que for, é muito engraçado. Estão vendo só o efeito do meu gás hilariante? Que brincadeira mais engraçada que vocês fizeram por isso. Ele é ainda mais engraçado que o Batman e Robin saíram de nossas fileiras por mais de 24 horas, senhor prefeito. E o senhor é testemunha da confusão que isso causou? Chame-os dupla dinâmica, inimigos debuçados do crime, adversário dos malvados. Chame-os do que quiser. Mas, graças à sua boa estrela, podemos chamá-los nossos amigos. Vamos explorar o sistema de esgoto de Gotham City. Um lugar certo para um rato como você. O único lugar para onde você vai é para o rio acima. Vamos fazer ele provar nossos punhos. Naturalmente, senhor. Muito obrigado, Alfred. Sim, comissário. Ai, socorro! O comissário? Eu acho que ele estava querendo me dizer alguma coisa. Bem, é um prazer tê-los aqui. Sirvam-se à vontade da cerveja que eu trouxe diretamente da Escócia. Obrigado, senhor Ferguson, mas gostaríamos de andar um pouco. Andem, então, andem. Podem tomar cerveja à vontade. Para que cerveja? É o costume. Escocês não passa sem cerveja, Robin. É hábito tomá-la em certas festas. Será que ele quer se livrar de nós? Creio que devemos agir com a máxima naturalidade possível, meu velho. Vocês me assustaram. Lamento, mocinha. Estamos aqui para fazer ao senhor Clave de Sol uma visita inesperada. É o apartamento dele, não? Sim, o tio Clave está na biblioteca. A quem eu devo anunciar? Isso vai ser uma cilada, Batman! Aquele que sabe temer Robin sabe como proceder com segurança. Uma tradução do latim. Eu deveria ter dito, a biblioteca está no porão. Vamos falar de você e eu. Nada temos a discutir nessa área, Márcia. Teremos, Batman. Teremos. Cuidado, Batman. Ela fez alguma coisa. Oh, oh, oh. Um dardo. Que venenoso! Não é veneno, meus queridos. É só para melhorar a sua disposição. É algum tipo de droga, Robin. Está quebrando minha vontade. Batman. Márcia. Batman. Oh, Márcia. Batman. Márcia. Resista, Batman. Estou tentando. Robin. É um tipo de droga para amar.
está tentando quebrar minha vontade. Tentando me fazer amar, Márcia. Batman! Você tem que resistir, Batman, santo destino! Eu estou tentando, Robin. Não quero lutar, querido. Relaxe e me adore. Adore-me, já disse, de joelhos. Márcia. Eu prefiro de pé, Márcia. Sua droga não deu certo. Você conseguiu, Batman? Não foi fácil, Robin. Eu precisei usar de toda a minha força de vontade. Eu... Diga, sim. Eu... O que você acha, Robin? Está quieto demais. Quieto demais para mim. Não se mova, Batman. Ou eu faço você cair duro. Você não pode nos vencer só com ameaças, Shane. Deixe disso, homem. Desta vez você está perdido. Esta cidade não é suficientemente grande para nós dois. Puxe. Como você e todos os criminosos sabem, eu não carrego armas de fogo, Shane. Então tente com o seu cinto de utilidades. Assim eu posso acabar com você. Mesmo o mais covarde dos cowboys, eu iria atirar em dois homens desarmados. Isso é contra o código do Velho Oeste. Essas leis não contam ao Oeste de Mississippi. Se quiser nos matar, terá que fazer sem nossa ajuda. Você poderá ter duas marcas mais no seu revólver, mas não vai ajudar na sua reputação. Agora basta, Batman. Um passo mais e você vai parecer um grande pedaço de queijo suíço. Olha a sua volta. Da verdade, faça exatamente o que eu fizer. Muito bem, meus camaradas. A culpa é deles. O que a gente vai fazer quando a fumaça desaparecer e eles puderem fazer mira? Estou me concentrando. Se você me perdoa a liberdade, isso é uma hora ruim para fazer concentração. Vejamos, 9 revólveres com 6 balas cada, quantas balas são? 54. Eu contei 53. Eles estão sem munição. Agora nós vamos ver se vocês são tão valentes sem revólver para proteger. Vamos, Robin. Um santo mergulho. Espere. Pode ser uma cilada de morte. Fogo! Rápido, uma escudo. Vamos avançar nosso bate-escudo contra essas balas da morte até aqueles cabos elétricos. Você tem razão. Eu inverti a polaridade dos cabos e transformei essa piscina num gigantesco antimagneto. Então ele repeliu o metal do baú. Diabos, estamos sem munição! Pode ser um truque para a gente sair de trás do bate-escudo! Não é truque. Acabou-se a munição. Como é que você sabe? Fácil. Eu contei as balas. Até logo, comissário Gordon e chefe O'Hara. Até um outro dia. Um beijo para o senhor poder sonhar. Eu estava apenas pensando, comissário. Ela acabou de chegar na cidade e aconteceu toda essa confusão esta manhã. Não acha que ela poderia ser a causa disso? Ora, bobagem, chefe O'Hara. Eu posso reconhecer uma mulher honesta quando a vejo. E essa hoje é uma mulher honesta. Pobre comissário Gordon, ele confiava tanto na mulher gato. É, ela é uma mulher muito linda, muito encantadora, Robin. Quando você ficar um pouco mais velho, verá como é fácil ser cativado por uma mulher dessa espécie. Robin. Cada sala tem ondas de vibrações simpáticas. Uma nota pode trincar um vidro como o grande Caruso fazia com sua voz. A nota para esta sala deve ser aguda acima de C. Thank you.
implore por sua mortal existência. Eu prefiro morrer que implorar um favor tão pequeno como minha vida. Você espera o quê? Não percebe o que eu sinto por você, Batman? Como eu o desejo. Por meu lado... Não adianta, mulher gata. Se você vai me matar, vamos logo com isso. Posso matar o único homem que... Não se preocupe, mulher gato. Você não me mataria mesmo que disparasse. O antibatissônico escondido no meu cinto de utilidades teria rechaçado os raios. Ah, bem, foi um bom jogo enquanto durou, ah? Oh, sim, sim, mulher gato, um dos melhores seus. Ah, obrigada. Se eu beijasse você, não ia dizer que sou... má? Mas não, não. Claro, claro que não, mulher gato. Eu quero dizer, muita gente, quer dizer, aqui já, nessa terra... algumas pessoas se beijam quase que diariamente. Eu digo... E daí? Vamos, Pátio! A polícia está aqui! Oh. Menino chato. Mulher gato. Você fica me devendo esse beijo. Santa charopada! Ei, olá, menino prodígio. Já é quase Natal. Bem-vindo a Gotham City, Sr. Noel. Pode me chamar de Papai Noel, Batman. Todos me chamam assim. Ei, me digam onde é a Batcaverna que eu deixo um presentinho na meia de vocês. Se não puder confiar em Papai Noel, em quem se confiará? Não podemos dizer aqui, Sr. Noel, mas nós vamos lhe telefonar da nossa Batcaverna. Bom, bom. Vou entrar na Batcaverna, nem que tenha que usar um bate-poste e me esborrachar lá embaixo. Bom Natal, pessoal! Feliz Natal, Papai Noel! E diga um alô para a criançada toda por nós, tá? Digo sim, digo sim. Feliz Natal! Feliz Natal para todo mundo! Então deixe-me levá-lo no Alfred Ciclo, senhor. Nós não vamos chamar muita atenção. Sim. Solução inteligente. Sim, senhor. Todos os outros capuzes estão na máquina da bate-tinturaria caseira. Estão ligadas ao ponto máximo, mas mesmo assim eu não creio que fiquem prontas antes de umas 2 horas. Santo alto serviço! E os capuzes novos que você está fazendo, Alfred? O material que eu pedi ainda não chegou. Um sinal dos tempos, eu acho, senhor. Temos que fazer alguma coisa? Naturalmente, os gêmeos ensaiam para a apresentação à noite. Talvez uma outra hora seja mais apropriada para isso, Robin. Ah, desculpe. Atenção, toda a esquadra de carros. Aqui é Batman falando. Menosprezar todas as instruções recebidas anteriormente. Batman, suponha que você estava morto? Todo amassado por aquele meteoro? Bem, eu não estou morto, Coringa. E nem o Robin. Nós escapamos daquela diabólica armadilha. Inacreditável, impossível! A propósito, Coringa, a justiça vai pôr as mãos em cima de você. Você está enganado, Batman. Eu roubei a justiça. E vivo ou morto, você está atrasado para impedir o meu próximo item no meu zodíaco criminal. Escorpião? Exato, menino podado. Mas como é
terra, conte lá. Ele abriu as conchas do molusco com suas mãos de ferro. E então depois ele me soltou. Como você arrebentou a corrente, Batman? Todo homem tem a sua desconhecida força interior no momento de crise, Robin. Mas uma coisa devem sempre se lembrar. Ao saírem pelo mundo para enfrentar o desafio de educação em alto nível nas nossas grandes universidades, há de sempre obedecer à lei e apoiar a polícia local. Ser bom cidadão é a própria recompensa. Com licença, posso ajudar, senhorita? O meu nome é Gatinha. E quero estar a sós com você, Robin. A sós comigo? Mas por quê? Eu estou vendo que uma parte muito importante de sua educação foi esquecida. Sim, comissário. Há um chamado para você, Batman. Alô, Batman. Como está passando? Eu sei que não ligou para saber da minha saúde, mulher gato. O que fez com Robin? Ele está bem. Enquanto você fizer o que eu mandar. Continue. Pretendo cometer uma série de roubos. Por que está me contando? Porque se você ou a polícia tentarem me impedir, terei que matar Robin na hora. Mulher gato, eu acho você odiosa, detestável e repugnante. Agora que acabei com os seus homens, mulher gato, chegou a sua vez. Ainda não, Batman. Robin? Chuck. Mate o dragão azul. Legal. Oh, não. Ah, sim. Agora, faça comigo o que quiser. Ei, você é uma belezinha e tem muita classe, neném. Quem é você? Sou sua chefe. É. Não se esqueça disso. E agora vamos indo, tropa. Temos muito dinheiro para contar. Sim, vamos, vamos. 997.098.99.1 milhão. É um bocado de dinheiro, mulher gatinha. Só o começo. Um pingo no nosso oceano. Nem vamos conseguir gastar. Vai dar até para queimar. Não. Este é para comprar os planos da Casa da Moeda. Casa da Moeda? Você não brinca em serviço. Para que lado, benzinho? Siga em frente até Short Island Sound, a casa dos velhos criminosos. Oh, eu queria ver o rosto do comissário agora. Mas é incrível. Está tudo acabado, mulher gato. Vou tentar nadar. Não sobreviverá à queda. São pelo menos 100 pés daí até a água. Tudo é melhor a ser presa de novo. Eu farei tudo o que puder para reabilitá-la, mulher gato. Case comigo. Eu disse tudo, mas menos isso. Uma esposa, por mais linda e carinhosa que fosse, prejudicaria demais a minha luta contra o crime. Mas eu lhe ajudaria. Como antiga criminosa, seria de valor. Eu posso me reformar, juro. E quanto ao Robin? Robin? Oh, já sei. O mataremos. Me dê sua mão. Você goste dessa cena, Batman, querido. Fez um trato com o Pinguim. Nunca falta a minha palavra. Trato? Ora, metade dos homens do mundo lutaria por um beijo de Márcia, rainha dos diamantes. Eles não precisariam lutar comigo. Que espantosa falta de entusiasmo, querido. Não se preocupe. Eu tenho entusiasmo bastante para nós dois. Luzes. Câmera. Ação. Thank you.
irritante. Ah, quieto, rapazinho. O pinguim é perfeccionista. Faremos 100 vezes a cena se for necessário. E vai ser necessário. Ação! Isso é terrível, Robin. Não sei o que vou fazer. Você vai passar, Batman? Não vai, amigo. Eu fui atingido pelo micróbio mortal. Do cinema? Sim. Está no meu sangue agora. Quero estar na frente daquelas câmaras. Quero ver meu nome em luzes. Batman. Manchetes. Nos jornais de cinema. Prêmios da academia. Grandes estreias. Acho que fui atingido forte. Robin Filho. O cheiro da pintura. A ovação do povo. Eu faria qualquer coisa para voltar à frente das câmaras, Robin. Ah, então, Batman pegou o micróbio do cinema. Proteja-se. Isso? Foram esses os planos que o pinguim roubou do hexágono? É, tudo faz sentido agora. Ele formou a companhia de cinema para tirar as armaduras do museu. E usou para roubar os planos do hexágono? E usou os planos para fazer um tanque de ouro maciço. E agora está invulnerável, Batman? Ninguém é invulnerável, comissário. Nem mesmo dentro de um tanque. Vou parar esse bicho danado, nem que seja a última coisa que eu faça na vida. Olha o chefe O'Hara, gente. Ajudem aqui, depressa. Pra lá. Vamos. Chefe O'Hara. Chefe O'Hara. Nunca pensei ver você outra vez, Batman. Santos, me ajudem. Começou tudo de novo. Diabólico, está me deixando maluco. Exatamente a intenção do fanático. O Batman tem razão. Por engraçado que precisamos de cada partícula do nosso juízo para descobrir seus planos malévolos. Dê-me bate detetor, Robin. Certo. Eu vou sintonizar um super sensível farejador de risadas. Estique o braço esquerdo, comissário. O quê? Faça como eu disse. Estique o braço esquerdo. Não, sim. É genial. Essa alegria criminosa vem de um alto-falante super poderoso instalado na bainha do seu punho esquerdo. Mas que coisa! Prova! Como será que foi parar aí, Batman? O Coringa é um mestre de truques, chefe O'Hara. Não há dúvida de que ele se encostou no comissário no meio da multidão e colocou isso com facilidade. Levante-se, comissário. Não, pois não! Exatamente como eu pensei. O ágil bandido também conseguiu enfiar uma antena de indução receptiva na perna esquerda da sua calça. Prova B. Mas, numa viela atrás dessa cena dantesca, o fiel Alfred segue o plano de Batman. O senhor Robin? O senhor Wayne? Os senhores estão me ouvindo? Com os diabos! É Batman! Soltem o senhor Wayne! Aí vai bate-gás! Muito bem feito, Alfred. E corajosamente também. Você foi grande, Alfred! Até falou como Batman! Não é de admirar, senhor Robin. Era a minha própria voz, Robin. Lembra-se das lições de ventriloquismo? Aposto que toda criminosa da América trocaria a liberdade por bom comportamento só para ficar no meu lugar. Estou lisonjeado. Assim que me diplomar, vou procurar você para um emprego. O que eu mais quero na vida é trabalhar lado a lado com você, Batman.
Está preenchida a vaga. Oh, Robin. Teve sua chance, mulher gato, mas perdeu-a. Ninguém me ama. Não, não, mulher gato. Está tudo bem. Será que posso usar meu gato lenço? A sombra está manchando os meus olhos. Oh, é claro. Que as lágrimas são as armas mais eficientes da mulher. Alô? Ah, aqui é o comissário Gordon, senhor Wayne. Como vai? Eu liguei para avisá-lo que a mulher gato roubou vários milhões de dólares em joias. Já chamou o Batman? Ele está na minha sala agora. Alô, Batman? Em mulher é raro, mulher gato. Você chegou na hora. Sou rara em muitas outras coisas. Estou contente por você ter se rendido. Seria apanhada de qualquer modo. Oh, você acha mesmo? Certamente. Não há fuga da inexorável lei da justiça. Podemos ir? Mas é preciso. Oh, tão cedo. Eu pensei que... Bem, você sabe, talvez a gente pudesse se conhecer um pouco melhor. Ah, eu diria que já nos conhecemos bastante, mulher gato. Oh, não fuja de mim, Batman. Eu não mordo. Eu posso lhe dar mais felicidade que qualquer pessoa no mundo. Como? Se propõe a fazer isso. Sendo sua parceira na vida, seria você e eu contra o mundo. E quanto a Robin? Olha, eu posso matá-lo sem dor. Não. Ah, ele é muito chato quando começa com aquele santo isso, santo aquele. Chega, mulher gato. Eu julguei que você tinha um pouco de decência, mas vejo que errei nesse julgamento. Ah! Vá se preparando, Batman. Vou usar a arte mortal de Catratê em você. Está enganada. Karatê, como você diz. A pronúncia correta é karatê. É uma forma de defesa. Assim sendo, para você poder iniciar, eu preciso atacar. E eu não ataco. As vantagens são bem justas. 4-1. 4-2, Batman! Robin, eu não pude resistir. Você estava sendo levado por ela, mas eu sou criança demais para ceder. Resultou, senhor? Sim, Alfred, justamente como você disse, eu suspeitava. Tutti aparentemente prendeu a moça no abandonado casarão de fervura. Santo canalha! Oh, desculpe, senhor, isso escapou. Eu suponho que é porque Mestre Robin esteja no meu pensamento neste momento. E no meu, Alfred. Eu fiz isso de novo. De fato, você fez. Eu machuquei alguém. Só você mesmo. Única e exclusivamente. Oh, eu espero que os senhores da lei possam compreender que o inconsciente criminoso é um caso bastante delicado. Como um criminoso louco, professor, o seu inconsciente precisa ser tratado com justiça, firmemente, mas com justiça. Nenhum homem está acima da lei ou abaixo dela. Você não quer entrar para comer uns doces e um copo de leite? Eu tenho a impressão de que é um pouco tarde. É mais de 10:30, Celso. Oh, está bem. Foi muito bom tê-la conhecido, Lisa. Obrigada. Nem um beijo de adeus? Um beijo. Um beijo. Bem...
Se você insiste. Eu insisto. Leite doces, você disse. E fui eu mesma que fiz. O homem não pode viver só na luta contra o crime. Desculpe a minha ignorância, Batman, mas o que um secador de cabelos de senhoras tem a ver com isso? Isto é um bate-analisador de ondas cerebrais. Registra os padrões de ondas cerebrais das várias áreas de controle do cérebro humano, chefe O'Hara. Muito engenhoso. Batman, ele está quase em mim. Ele é ela, Robin. Só as fêmeas dessa espécie são venenosas. E a minha está quase chegando também. Deve estar de freio a mão direita. Agora, se puder alcançar a mini carga no cinto de utilidade. Eu consegui. Prepare-se para um choque de 5 mil volts, Robin, mas será só por um segundo. Ficaremos tontos, mas a teia de metal agirá como condutora. E as aranhas serão eletrocutadas. Rápido, Batman! Ela vai me morder! Agora. Muito bom, Batman! Eu pensei que dessa vez ia ser pra valer. Cante uma canção pra mim. Alta. Oh, está bem. Que tal Pequeno Polegar? Ótimo! Eles me chamam de Polegar, o Pequeno Polegar, mas não sabem porquê. Manda mais alto! Mas me chamam de Polegar, o Pequeno Polegar. Querido Pequeno Polegar! Robin, o que foi que houve? Batman, eu quero que você saia comigo mais tarde e que roube um banco. Robin, não brinque com uma coisa dessas. Você perdeu o seu juízo? Santa polaridade invertida! Eu consegui! Consegui livrar das garras da viúva negra! Sei, madame, mas é um péssimo esgrimista. Seu inglês fedorento, vai tirar a peneira! Eu devo lhe dizer que fedorento é o tipo de linguagem mal educada que não deve fazer parte de um vocabulário mesmo tão pobre quanto o seu. Afaste-se! Afaste-se ou eu... O que é isso? Não toque nisso! Coringa disse que não pode respirar. Por que não lhe dá um pouquinho de ar, Alfred? Com prazer, senhor. Alfred, meu velho, tenha peninha. Os fedorentos temos muito boa memória. Eu sei que não se deve ter prazer com a infelicidade dos outros, mas, de vez em quando, é-se perdoado por um pequeno lampejo de satisfação. Como é que vocês não foram evaporados? Como conseguiram pousar fora desse iceberg e entrar sem eu ter visto? Como acharam a entrada para a escada de gelo? Querido, pare de cuspir cubos de gelo. Foi até muito simples, Sr. Frio. Graças ao nosso gênio, à sua foca domesticada e ao nosso batilangue para gelo e bate-cordas de inverno. E os nossos batiluzangos de reversão termal? Então veja, Sr. Frio, o senhor é que entrou numa gelada. Avistá-la! Ah, o senhor não aprendeu que sua pistola de gelo não tem efeito em nós?
Não com as nossas bate-camisetas super termalizadas debaixo de nossa roupa de trabalho. Batman, você conseguiu de novo. Não sei como começar a expressar os agradecimentos de Gotham City. Neste caso, comissário, Gotham City deve seu maior agradecimento a uma certa foca domesticada. É verdade. Isolda? Na verdade, ela merece mais que agradecimento. Ela merece uma recompensa. Onde é que você arranjou um peixe vivo, Batman? Um bom soldado da justiça sempre carrega tudo em seu cinto de utilidade, Robin. Era uma luta limpa. Toquem as luvas. Vamos lá, charada. Que repentina incapacidade! Eu sempre soube que um dia chegaria o fim da estrada. Conseguimos tirar nossa atenção! Meus alvos vão capturá-lo num instante! Esse turbando chute está em segundo lugar. O Evo, junto à cerca, continua fazendo uma investida para melhorar a situação. Tentando melhorar a colocação por dentro. Está uma sensacional disputa pela primeira colocação entre Bama Chute e o Evo. O Evo vem avançando por fora para tomar a dianteira. O Evo conquista a primeira colocação, deixando o guarda-chuva em segundo lugar e Bama Chute em terceiro. Estão na reta de chegada. Bama Chute está em segundo. Guarda-chuva mais atrás. Ele foi investido por dentro. Guarda-chuva em terceiro. O Embo aproximando-se do vencedor. Vamos, Embo. O Embo vai na frente. Lá vai o Embo. A corrida é dele. O Embo. O Embo foi em primeiro lugar. Vamos, chuva em segundo. Guarda-chuva em terceiro lugar. Puxa, desceu pelo bate-poste como um profissional. Aposto que sempre quis fazer isso. É verdade, mestre Robin. Mas uma vez basta. Na próxima vez eu descerei pelo elevador. Deixarei o bate-poste para você. Algum problema com o boneco do Batman, Robin? Não, ele funcionou muito bem. É o mesmo princípio do fantoche, Alfred. Eu tenho apenas que usar o meu bate-sincronizador e um pouco de ventriloquismo. E ninguém percebe. E o Batmóvel anda sozinho depois de ser controlado para parar em sinais de cruzamento. Isso foi uma experiência um bocado estranha. Então foi você que indicou o caminho. Apenas cumpri o meu dever de cidadã. Eu gosto de ouvir isso. Poderíamos nos encontrar algum dia e discutir as técnicas do combate ao crime. Ninguém sabe onde você mora. É, isso realmente constitui um problema. Cuidado, aí vem ele de novo. Estrada. Eu apanho. Robin, cuidado, parece alva vulgar e venenosa. Um desses monstros está beliscando minha orelha, Batman. Eu disse que um desses monstros está beliscando minha orelha. Eu ouvi, Robin. Eu estou tentando soltar um pé. Há um jarro perto dele. Se eu puder chutá-lo naquele vidro... Arranhados. Nem ficaremos. Uma advertência, Louie. Uma rajada de ar frio mata esses canibais floridos mais depressa do que eles devoram um repasto humano. Isso mesmo. Você de novo. Como se meteu nisso, Batman? Talvez em outra ocasião tenhamos uma sessão de perguntas e respostas, Batman. Agora não. Quem é ela? Eu não sei. Nunca soube, talvez nunca saiba. Mas gostaria de saber. Oh, muito obrigado, muito obrigado. Tome. Tomei para um cafezinho. Muito obrigado, senhor. Não há de quê.
Ei, espera um pouco. O que é que há? Eu pedi um sanduíche de roast beef e este é um sanduíche de ovos estrelados. Pô, não me diga. Claro que digo, sim. Você aqui, cabeça de ovo? Às suas ordens, caro comissário. Não, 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 não. Nada de publicidade. Sou tão tímido. Agora chegou a sua vez, cabeça de ovo. Pode chorar à vontade, Batman. Você verá que o rápido comissário Gordon foi o motivo. Vocês estão bem? Sim, estamos, comissário. Mas eu acho que eles se escaparam. Estou ouvindo. Estou ouvindo. O neossauro vai nascer. Papá, Olga e eu somos seus amigos. Venha, Olga. Eu sou sua mamãe. É, então. Se o atacarmos de lados diferentes, Batgirl, talvez possamos dominá-lo. Se bem que... eu acho que ele preferiria sanduíches com pasta de amendoim do que gotamitas. Sanduíches com pasta de amendoim? Isto mesmo, Batgirl. Você conhece bem os seus neossauros, Robin. Sanduíches de pasta de amendoim. Oh, mas que truque formidável, Batman. As forças da lei e da ordem convergem para Gotham Point pelo ar. Se pousarmos na praia, Batman, poderemos ferir alguém. E atrair a atenção de quem não interessa. Desceremos em Pelican Cove, ao norte de Gotham Point. E iremos andando pela praia como quem não quer nada. E outras forças da lei e da ordem convergem para Gotham Point pelo mar. Esses disfarces foram uma boa ideia, comissário. Mas esta prancha está pesada. São ossos do ofício, meu caro Duque. Bacana. É, não se importa. Pilantragem. Devíamos usar outra roupa. Podemos sentar? À vontade. Sou o Buzz. Este é o Duque. Batman e Robin. Quais as novas? Pronto. Como nunca. Estamos cheios de espinhos. E de certo, são de algum animal marinho, venenoso, Robin. Muito dolorosos, com poder letal que só poderá ser neutralizado se imediatamente imergirmos nossos corpos em água quente com sal amargo. Oh, que pena, Batman. Mas não temos nem um pouquinho de água quente ou sal amargo.
Excelente, Mestre Robin. Seu número no show de vaudeville dos escoteiros será o que eu creio ser chamado de um estouro. Vamos! Não, você não, Robin. Há leis rigorosas nesse país. Na sua idade não se pode frequentar tavernas. Mas isso aí está cheio de hippies, malandros. Você não parece ser malandro, Robin. E há muitos hippies mais velhos. Por que não espera no Batmóvel? Eu tenho um palpite de que será mais útil. Você sabe onde me encontrar se precisar. Certo, Batman. Batman! Batman, realmente! Baldwin, pelo bom da gota, Lord Fogg. É a segunda pessoa observadora que vejo hoje. Aceita beber conosco? Eu não bebo. Lady Bishop, sua feiticeira do século XX. Sabe que eu não lutaria com uma mulher, mesmo contra um pequeno exército de mulheres. Falou como um pequeno gentleman, menino prodígio. Puxa, que capa bacana você tem! Menina, faz... O bat-spray contra a neblina letal está agindo, Batman. Eu sempre trago um pouco no meu cinto de emergência. Junto com a bat-lema. Agora vamos cortar estas correntes. Ah, você é um pãozinho. Tem razão, duquesa. Puxa, eu estou gamada por você, Robin. Você me deixa vidrada. Ai, eu Robin. Estou azul. Vocês estavam gamadas quando me armaram aquela cilada na toca, quando me raptaram e me trouxeram pra cá, quando sabiam que eu ia ser massacrado na ponte da torre. Simples exercício colegial, menino prodígio. Ela desculpa. Eu vou dar o fora daqui. Já faz mais de um minuto. Tomara que não tenha acontecido nada. Não podemos esperar mais, Robin. Cubra os olhos. Vamos entrar. Fecha a porta, Robin. Há outros olhos. Batgirl, você está aqui? A mulher gato raptou a Batman. Que mulher infernal. Em que direção elas foram? Saíram pela porta do lado. Obrigado. Não, não, não. Para a esquerda. Oh. Desculpe. Cuidado, Robin. Eu creio que é uma senhora. Pegue a minha capa. Acho melhor tirarem as mãos dos olhos. E podem ficar tranquilos. Nós estamos vestidos. Obrigada, seja você quem... Não tem de quê, meu bem. Na realidade, isso foi egoísmo meu. Egoísmo? Sim, eu sou o faxineiro daqui. Se essa máquina cortasse você ao meio, eu teria que fazer a limpeza. Você me parece muito conhecido. Eu? Não, eu sou o mais velho hippie desse país. É claro que você pode ter ouvido falar que eu fui o primeiro escoteiro que chegou aqui no início do século. Amor? Tchau, tchau. Dançando para sua própria cova. Ah, naturalmente. E por minha causa eles escaparam. Quem sabe, o combate ao crime não deveria ser deixado para os homens, Batgirl. Talvez não. Mas afinal, isto não é serviço para uma mulher. Mas eu não sou uma mulher comum, Batman. Concordo. Mas pelo menos recuperaremos o caviar real desidratado.
Santa Mãe de Deus, estão nos atacando. Não atire, chefe O'Hara. Não sabemos direito de onde veio a bala. Pessoas inocentes podem ser feridas. Sim. Parece ser alguma mensagem. E com entrega especial. Isto é só um aviso, Batman. A próxima será entre seus olhos. Quer assinatura? Assinado um amigo. O menor movimento de um de vocês apertará o nó humano. Esmagará os seus ossos. Ou os estrangulará. Santas amarrações. É. Exato. Mas tenho sérias suspeitas de que pretende fazer muito mais do que nos atar em nós, humanos siameses. O que está fazendo, Batman? Agora não é hora para brincar. Olhe, Robin. Como faz isso, Batman? Não há tempo para explicações, Robin. Eu quero que vocês dois toquem exatamente a mesma música que ouviram. Batgirl, vá para o oeste. Robin, você vá para leste. Eu vou pelo centro da cidade. Nós nos encontraremos no cais. Mas é... Toque, Robin. Toque a plenos pulmões. E bem em cima da hora. Olha só, Robin. Parece uma porção de estojos em miniatura, Batman. Batgirl. Bactérias. Parecem ser da espécie Sonophilia. Sonophilia nigéria, para ser mais exato, Batgirl. Doença do sono da Nigéria. Transmitida pelas moscas dos frutos nigerianos. O que você está fazendo a nossos corpos? Doutora, minha querida, você é super psicodélica. Oh, santa inércia. Eu sinto que eu estou achatando. É o que eu noto. É exatamente isso que acontece, Batgirl. Esta arma altera a estrutura de suas células moleculares e os coloca na terceira dimensão. Estou ansioso pela massagem vitaminada a ovo de Minerva para couro cabeludo. Minerva mandou colocá-los no pressurizador automático primeiro. Pressurizador automático. Santas remessas para o espaço exterior. Não sabia que se entrava em fisioterapia, Robin. Vocês acharão a experiência muito interessante. Por aqui, senhores. Um bom guardião também pode ser um amigo. Gostaria de ser seu amigo. Não há lugar em minha vida para outro homem, Sr. Wayne. O senhor é bom. Mas meu coração pertence a Batman. Adeus.